Muito boa tarde, está no ar mais um Radar. E hoje eu te mostro a entrevista que a Mariana fez com o pessoal da Vitória Régia. A gente vai relembrar a trajetória dessa banda que fez história com certeza com o Tim Maia. Tem também o som acústico do pessoal da Seven, mas antes de tudo isso, tu curte o Dark Metal da Crucifixion BR. Vamos lá! Mais som com a Crucifixion. We'll be right back.
My Reflection. Pesadíssimo da Crucifixion BR. Quem é que representa o pessoal aqui no microfone? Pode ser tu? Eu? Você. Pois é. Bom, vocês estão de volta aqui no Radar, mas representa a banda pra gente. Cara, Lord Gregor, vocal, guitarra, Bestial Blasphemy, baixo, Dark Moon, a batera aí, Márcio, Matheus, Juliana. Beleza. Todos têm um segundo nome aí pra banda. Tem. Nome. Codinome, beleza. Certo. E vocês vão estar no Extreme Dark Festival. Lá na opinião. Com Dark Funeral, né, cara? Uma grande honra pra nós aí. Vou, com certeza. Na segunda-feira aí. Teve contato com os caras, ela pode falar que ela conseguiu esse lance aí. Peguei. Eu faço. É, a gente vai tocar na turnê. Eles estão com essa turnê sul-americana, né? Que é Satanic War, The Return. E vai vir o Gamma Bomb também da Irlanda, né? Vai ser bem, bem interessante tocar com eles, na opinião, né? Vai ser às 21 horas, vai começar lá. Beleza. 5 então. Pila, preço. Preço bem acessível. Acessível, acho, vale a pena. Bom, e vocês também estão com esse EP aqui que lançaram em agosto, é isso? Isso, a gente lançou por uma gravadora lá da Nova Zelândia, né? E... Pô, que legal. E a gente, igual a gente está procurando outras gravadoras aí, que a gente já gravou o nosso álbum e estamos para lançar no ano que vem, né? É uma amostra do nosso trabalho, né? Pode passar o microfone. Né? Tem que ser nesse. É uma amostra do nosso trabalho, né, cara? Uhum. E a mixagem é a mesma do disco, né, cara? É, foi o Sebastião Durkheim que fez, eu mixei com ele e tal. Tem músicas de toda a fase, desde o começo, a gente teve condições de fazer o lance agora. Acho que vai estar legal, é bem diversificado o trabalho, tem coisa extrema, tem coisa com influência de Venom, da raiz do metal, do black metal,
coisas mais atuais, mais ou menos, assim, até os anos 90 ali. É, acho que vai estar legal aí. Vamos ver se a gente consegue aí alguém que se interesse em investir na gente aí. A gente tocou em certos lugares, Santa Catarina, assim. O pessoal do interior recebe muito bem o nosso trabalho. A gente abriu pro Crisium também, que foi um lance bem legal. O Max, o batera do Crisium, viu o nosso show e a turnê do Assassination Tour. Então, pô, sei lá, a gente tá na correria, que o problema é ter grana e tudo, mas a gente tá fazendo pro coração nosso trabalho. Vamos ver se pinta mais oportunidade então, aí. Que beleza. Vocês tocam mais uma música pra gente, então. Fala, então, hein? Lembrando que os caras estão na segunda-feira fazendo segunda-feira muito barulho lá com muito todo mundo. Metal. Destroy the fucking disciples of the Christ. Valeu, esse é o som pesado da Crucifixion BR.